O Brasil ultrapassou hoje, 14, os 200 milhões de doses distribuídas de vacinas a estados e municípios para o combate à Covid-19, anunciou hoje, 14, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga. Em postagem na rede social Twitter, ele disse que o número ressalta que o país tem uma das maiores campanhas de vacinação do mundo. Alcançamos a marca de 200 milhões de doses distribuídas para todo o país. Isso é resultado de muito trabalho e esforço incansável do governo do presidente Jair Bolsonaro para garantir a proteção da nossa população, escreveu o ministro. Nesta tarde, o painel da vacinação do Ministério da Saúde marca 202.588.402 doses distribuídas para os governos locais. Desse total, 184.831.994 chegaram aos municípios e 17.726.408 doses foram recebidas pelos estados e estão sendo repassadas aos municípios. Até agora, segundo o painel, 113.498.601 pessoas receberam a primeira dose do imunizante, o que equivale a 71,8% da população com mais de 18 anos. Um total de 49.240.466 pessoas, 31,1% da população adulta, receberam as duas doses ou dose única, no caso de quem se vacinou com a Janssen. As informações são da Agência Brasil. Inscreva-se e fique bem informado.